Boa viagem! Tem penetra para cima? Pega a rede de açúcar aí. Aí eu já tá chegando em cima. Aô, somos corajosos. Aí tem coragem, que pouco isso não tem. Esse aqui tá foda. Esse aqui é um nem mesmo como é que eu. Eu falei que o senhor tá virando de mãe. Ah, é? Você não é pegou? Eu não preciso. Não, é dessa parte. Nossa! Vamos ver quanto segundo ele tá aqui embaixo, ó. Segura a adrenalina! É nóis na alegria, no meio das meninas, no meio do carrinho.